Está à procura de cristais e bênçãos para dar aquele up na sua conta e finalmente tirar aquele T5? Acesse agora reidoscoins.com.br. Fala galera, mais um vídeo aí pro canal ReiNoob Games Fan 2, trazendo pra vocês mais um vídeo de Genshin Impact. Hoje um vídeo diferente, mostrando todas as comparações dos artefatos na nave para ver qual é o melhor set para ela, tá? Nem sempre o melhor set é o melhor, vocês entenderam, o set que é feito para aquele boneco nem sempre é o melhor, tá? É do canal meu Jack, tá na descrição, então vamos ver aqui, pimba. Então Bennett, Timona, Furina e a coisa, a Navia. Toma ali. Toma ali. E 488k. As 300 e caralhada. Ó, 489k no total. A arma dela. Esse set que foi feito pra ela, que é o novo. C0 e o talento 6, 10 e 6. Os status nem tá tão brabo assim, se tu parar pra ver. Soltou a ult ali, vai soltar o Bennett. Manazinha. Vamos ver o dano. Ó, 485k. 7 da Furina. 330k, ou seja, 485k. O 7 dela ainda deu mais dano. A diferença de 4k de diferença. 4k de dano. Isso com o set da Furina. Agora, Gel e Gladiador. Muita gente tá usando esse set, tá? Porque é mais fácil você ter duas peças de cada conjunto. Consegue buildar melhor. Vamos ver se vai ajudar. Soltou o E. 458k. Muito menos dano, né? E 300 ali. Muito menos dano. Por enquanto foi o pior, tá? Por enquanto foi o pior. Acho que poderia ser Gel e duas peças do set da Furina, que aí você teria o dano da habilidade elemental e 2 de Gel, né? Esse foi o mais fraquinho, hein? Olha lá o que eu falei, ó. Gel e habilidade elemental, vamos ver. Eu acho que esse é o melhor. Vamos ver. Vamos ver. Pum! Quanto? 466? 469k. É, foi o terceiro melhor set, né? O primeiro set dela, que foi feita pra ela, ainda tá ganhando ainda. E o set da Furina em segundo. Olha lá, ó. Ou seja, o set dela, ó, melhor, que deu dano. Set da Furina, 485. Gladiador e ataque, e gladiador e gel, 458. E gel e habilidade mental, 469. Ou seja, melhor o set dela mesmo, tá? Vou mostrar a build aqui. Os talentos nem tá tão alto, hein? Só é mesmo. Ai, mas tá C6, é o que eu falei, mano. Só diminuiu o dano. É pra gente ver o potencial dos artefatos, pra ver se realmente tem mudança. E teve, tá? Mesmo que não tivesse constelações dos bonecos aqui, iria ter diferença de dano, só que seria menor. E essa é a proposta do vídeo, mostrar a diferença entre os artefatos, não o dano em si. Então, ou seja, a melhor set dela foi o próprio dela, né? Que é novo, da 4.3. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Aí, saiu até o próximo vídeo. Valeu!